والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ainda estamos no capítulo da beleza da mulher e falamos na aula passada que o Islam tornou permissível ou permitiu com que a mulher se embelezasse, isto é, observasse a beleza. E nesta beleza, o profeta sallallahu alaihi wasallam permitiu a mulher usar ouro, e assim como tecido de seda. E falamos no hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam levou seda, colocou na sua mão direita e levou ouro, colocou na sua mão esquerda, e depois disse: estas duas espécies são proibidas, são haramos para homem deste meu ummat. Isto é, todo homem que pertence ao ummat de Muhammad sallallahu alaihi wasallam deve ter em consideração e conhecimento que o uso de seda, assim como de ouro, é proibido aqui no dunya. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falou no mesmo hadith que Allah subhanahu wa ta'ala permitiu o tecido de seda e o uso de ouro para a mulher. E também falamos que nesta beleza da mulher é preciso, portanto, que esteja de acordo, em conformidade com as normas do Sharia. Tem que estar em conformidade com as normas do Sharia. O que significa, qualquer mulher que estiver a observar esta beleza deve ter o cuidado, portanto, de não manchar esta beleza que é permitida com algo que é ilícito. Neste caso, falamos do hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onde ele dizia: "Sinfani min ahli an-nar lam arahuma." Já dois tipos de grupos que pertencem aos habitantes, portanto, do inferno, dois tipos de grupos que pertencem aos habitantes do inferno, eu nunca tive a oportunidade de ver este tipo de pessoas. E o profeta, portanto, falava, portanto, dos reis ou representantes ou governantes injustos, que injustiçava o que? Ao seu próprio povo. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não teve oportunidade de ver estas injustiças que nós estamos a verificar hoje em dia dos nossos governantes. E também outro tipo de habitantes do fogo do inferno falou, portanto, de mulheres que estão vestidas, mas ao mesmo tempo estão nuas. O que significa? Vestiram-se, mas este vestuário não está de acordo com aquilo que está permitido no Sharia. Para elas, estão vestidas, mas para o Sharia, elas continuam nuas. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não teve oportunidade de ver isto que nós estamos a ver hoje. As mulheres que aparentam estarem vestidas, mas ao mesmo tempo estão nuas. E também falamos nesta beleza da mulher os gays e as lésbicas, onde dissemos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaldiçoou, portanto, a todo homem que se assemelha ou que se aparenta ser mulher, também é para toda mulher que se assemelha ou aparenta ser homem. Portanto, esta matéria que tem a ver com lésbicas e gays, o Islam, portanto, já colocou regras e normas que isto é haram, é proibido. E falamos até, portanto, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aconselhou, portanto, a termos que tirar estes, depois de aconselharmos e eles não querem ouvir, é preciso tirarmos de nossas casas, como demonstração de que este ato está a violar completamente aquilo que são
as normas de Allah subhanahu wa ta'ala. E também no hadith tivemos a oportunidade de aprender, se depararmos com um familiar ou um amigo ou um vizinho que tem estas orientações, ele também precisa de mudar o seu género. Portanto, é preciso que sigamos aquilo que são as regras e ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta falou de nós isolarmos estas pessoas, mas em contrapartida não disse para nós violentarmos estas pessoas, não aconselhou isto. Então, quando diz isolar, tirar de casa, é uma forma de ensinar que está a cometer um grande pecado. Mas não ensinou que nós devemos maltratar, devemos apedrejar, devemos matar. E o que o hadith que veio ensinar isto é quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, certa vez, trouxeram um homem que se fazia ser mulher. Ele todo pintado, batom, como é que chama? Mendi. O profeta olhou para ele e disse: o que é que se passa com este homem? Diz que não, este é um maricas. Ele quer ser mulher. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ordenou para que este deixasse esta prática e que fosse isolado, como uma forma de ensinar que isto não é aceitável no Sharia. Mas seus companheiros, com esta rejeição desta ação, desta atitude, deste indivíduo que chamamos de maricas ou gay, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi solicitado com seus companheiros: podemos aniquilar ele, podemos lhe tirar a vida? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: eu fui proibido, portanto, de matar as pessoas que praticam oração. Neste hadith percebemos que este gay, apesar de praticar algo haram, existia uma percentagem de imã no seu interior, razão pela qual ele praticava o salat. O professor Santos que eu não posso matar, fui proibido de matar pessoas que praticam salat, isto é sem justa causa. Então, esta ação é haram, sim senhor, então é preciso nós que eliminemos com moderação. Eliminemos com moderação, não podemos, portanto, trazer, aliás, devemos controlar o nosso lado emocional, não querer fazer justiça com nossas próprias mãos, violando também aquilo que é o Sharia. Portanto, você vai querer, está com uma raiva, ou está chateado de tal forma com alguém que quer ser mulher, e sabes que está a violar as normas do Sharia e você logo quer executar a pena. Aí está a falhar, está a cometer outro haram. Por quê? Porque maldade não se resolve como outra maldade. Se você quer tirar a prática do haram no seio da comunidade, não tem que usar vias ilícitas, via haram. Este é gay, você quer lhe matar. Então, mata ele com haram. Isto é, com dispositivos da sua autoria, que não tem nada a ver com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Então o hadith exatamente veio clarificar que devemos ter o cuidado, devemos ter o controle com as nossas emoções. Quando vemos alguém a violar as normas de Allah, a nossa missão é de exortar. Exortar, explicar o melhor, o que é que se deve fazer. Não violentamos a este indivíduo. Se nós optarmos pela violência, estaremos também a violar as normas do Sharia. Então não resolvemos nada. Praticamente não estamos a defender a causa do Islam, porque o próprio Islam requer tranquilidade, paz e moderação. Você está a trazer força, portanto, fora do normal e violando automaticamente aquilo que são as regras do Sharia. Então, é preciso termos cuidado. Estamos a falar deste aspecto, mas também podemos dar lição ou ter como lição a outros aspectos que têm a ver com o Dino. Alguém errou, se eu quero lhe corrigir, não posso trazer uma força,
trazer força, querer obrigar. Porque o próprio Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, la ikraha fid din, não há imposição na religião. Agora, se alguém diz que é muçulmano, falha, a nossa obrigação é exortar, ensinar o caminho. Se ele não acata, nós já fizemos a nossa parte, já entregamos nas mãos de Allah. Ou, se queremos resolver, só podemos resolver segundo as normas estabelecidas pelo Sharia. Se não está lá, então não pode usar esta via. E nós terminamos nossa aula quando chegamos a falar dos tipos de beleza em que nós, hoje em dia, estamos a observar. Vejam que o hadith foi narrado não sei há quantos anos. Há tantos alguns sahabas da Abi'in ouviram este hadith, mas na altura não conseguiram perceber porque não existiu na era deles. Há momentos em que nós podemos ouvir um hadith a tratar de um assunto, nós ouvirmos, percebermos, mas não compreendermos porquê. Porque na nossa região, na nossa zona, não tem enquadramento, ainda não ocorreu esta situação. Tu não vais perceber, excepto se te deparares com o momento próprio que é referido no hadith. Afinal, o hadith que aprendi falava disto, mas ali ouviste. Então, este hadith dizer que as tantas dos tabi'in, os sahabas, na altura nem perceberam, porque estavam numa era em que todos dedicavam-se, empenhavam-se, portanto, na aperfeição do din, no aperfeiçoamento do din. Eles não violavam qualquer das formas o Islã. Não é por acaso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Ashabi kanujum", os meus companheiros são como um astro, uma estrela. "Ba'ayhi muqtadaytum ihtadaytum", qualquer um deles que você tomar como guia, como uma orientação, saiba que estarás no caminho correto, estarás orientado. Qualquer dos sahaba. Aqui não há dizer que não, eu gostava mais do sahaba fulano por causa disto ou da sua biografia. Não. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: qualquer um deles que nós seguirmos as suas regras, seus acompanhamentos, seus ensinamentos na área do din, nós estaremos bem orientados. Então, razão pela qual dizíamos que as tantas vezes não tiveram oportunidade de ver isto que estamos a ver hoje. Alguns deles podem ter visto, mas não era como estamos a ver. Nós hoje estamos a registrar. Este aqui é, portanto, o ni'ma do Islã. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz no hadith narrado através de Ibn Mas'ud radiyallahu anhu: "La'ana Allahu al-washimati wal-mutanammisat wal-mutafallijati lil-husni al-mughayyirati khalqillah." Dizemos que o hadith é narrado por Imam Bukhari e Imam Muslim. Washim é a tatuagem que nós vemos hoje em dia, e ela evoluiu bastante. Hoje em dia, a tatuagem é feita em pouco tempo, com a tecnologia mais avançada, e nós já registramos hoje. Outro escreve seu nome, escreve o nome da sua esposa, e depois, quando se divorcia, já começa a querer fazer a operação para tirar aquele nome, mas queres tirar porque já era, não é minha esposa. Porque aquilo já ficou lá, fica arrependido. Então, a tatuagem, o profeta sallam diz: "La'ana Allahu al-washimat", Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa a todo indivíduo que tatua o seu corpo. E nós explicamos que a maldição, se você é amaldiçoado por Allah subhanahu wa ta'ala, onde é que vai parar? Será que tem alguma esperança de felicidade nesta dunia assim como na akhira, se o próprio Criador amaldiçoa a sua criatura? Este é a pessoa que está na total miséria. Então, Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa, e todo aquele que é amaldiçoado não tem esperança de sucesso nenhum, a não ser que se arrependa, portanto, por completo. Wal mutanammisat, e falamos também que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa aqueles, e isto ocorre mais nas mulheres, que cortam as sobrancelhas. E isto nós verificamos hoje em dia, as mulheres por causa da beleza tiram isto tudo. Então, Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa
a este tipo de mulher. E aqui, conforme estamos a dizer, que falou-se da beleza da mulher, que o Islã permite a mulher embelezar-se, mas há aquelas belezas que passam o limite permitido. Isto é, quer se embelezar e passa o limite até, portanto, ir contra as regras e as normas do Islã. Então, unimos-se, cortar as sobrancelhas para a mulher é proibido, porque Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa a este tipo de mulher. E falamos wal mutafannijati lil husni, aqueles que veem que, pronto, eu tenho dois dentes ou três aqui, parte frontal, mas pronto, estes dentes para mim não são bonitos. É diferente de ter defeito. Nós explicamos isto. É diferente de alguém mexer seus dentes por defeito. Hoje em dia nós encontramos aparelhos que é para retificar ou, portanto, alinhar os dentes. Isto não tem proibição nenhuma. Isto é um varura, porque o próprio Islã recomenda e incentiva nós a escondermos nossos defeitos. Se os dentes cresceram, nasceram mal, isto é permitido. Agora, os dentes estão perfeitos. Apenas quero tirar este dente para colocar, estes dois dentes para colocar, por exemplo, de cão. Porque está na moda, viu numa novela que vocês chamam de mutantes. Faz uma coisa do género. Tira só o dente, que não tem defeito nenhum, que não tem nenhum problema. Coloca coisas só porque quer ficar bonito. É uma coisa que está na moda. É nesse sentido que é proibido. E Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa. E no outro hadith, narrado por Ibn Mas'ud, diz: Yanha anil wasilati, la'ana Allahu al-wasilati wal-mustawsila. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também amaldiçoa aquelas pessoas que fazem wasil. Wasil, temos hoje em dia que é o cabelo original, ligar ou juntar ou trançar com uma outra, outro cabelo artificial ou mesmo natural, mas que pertence a outra pessoa, que é o wasl. Então, no hadith, o profeta diz que Allah amaldiçoa aquela pessoa que trança, por exemplo, tem mecha, tem seu cabelo, não tem defeito nenhum. O cabelo está bom, não tem defeito nenhum, mas apenas ele não está satisfeito com o cabelo que Allah subhanahu wa ta'ala lhe deu. Escapa, deu uma carapinha. Ou deu-me, dá vários nomes. Então, o que é que faz? Para não se ver este cabelo que ele julga ser feio, acrescenta mecha. Ou não, compra cabelo de uma outra pessoa, também vem colocar. Então, este também chama-se al-waslu. Então, colocar mecha ou trançar outro cabelo que não pertence a ela também é proibido. Isto hoje em dia está na moda. Nossas irmãs, nossas filhas, nossas mães também compram cabelo. Há outras que têm cabelo bonito, mesmo assim, como está na moda, ela compra outro. Diz que não, é que eu gosto do cabelo das mexicanas. Este meu é de moçambicano, então prefiro mandar vir do México. Então, ela põe cabelo mexicano. Para ela está na moda. Quer dizer, não está satisfeito, o cabelo dela é bonito, tem a mesma altura, diz que não, mas este como é mexicano, tem estas características, tem aquelas. Então, é isto que, este tipo de beleza que é proibido dentro do Sharia. Os juristas divergiram a respeito da beleza da mulher, a dizer que existe aquela beleza em que nós sabemos que a mulher observa a beleza, mas não viola as normas do Sharia, e nem isto lhe põe feia. Há aquelas belezas que ela viola a norma de Sharia e automaticamente ela fica feia.
Por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala deu unhas à mulher, criou, da melhor forma, da forma mais perfeita. Mas você diz que não, Allah subhanahu wa ta'ala não me criou bem. Tens unhas, mas ao mesmo tempo não estás feliz. Manda vir unhas de plástico. Coloca elas e bem compridas. E estas têm várias medidas e cortam segundo a medida que você pede. Então, aqui já você passou o limite. Passou o limite porque saiu naquilo que é aceitável ou humanamente aceitável. Em vez de ter unhas humanas, você prefere ter garras, assemelhando-se com animal. Então, este tipo de beleza, aqui os juristas estão dando que aqui você violar as normas, isto é haram. E existe algum tipo de beleza em que não é permitido a mulher observar para qualquer tipo de pessoa, mas pode fazer sem violar normas do Islã, mas é permitido ela fazer para o seu esposo. Por exemplo, nós temos saias ou calções que as mulheres, colantes que as mulheres hoje em dia usam, e elas dizem que a mulher fica bonita naquilo. E o homem também, quando repara, diz que, na verdade, ela fica bonita. Nós não estamos a negar que ela fica bonita com isto. Fica bonita, atraente, mas a questão que se coloca é que ela já violou normas de Allah. Não pode se vestir colante, ficar bonita, para mostrar os seus atrativos a qualquer tipo de pessoa. Mas se ela usa esta mesma colante para seu esposo, isto já é permitido. Porque aqui a questão não é tornar a colante em si haram, mas sim esta colante em que lugar você usa, em que lugar você usa colante. Então, esta beleza que é através da colante, se tu usares para seu marido, neste caso não há problema nenhum. Este calção curto, se usares para o seu marido, não há problema nenhum. Mas se usar, sair fora, para mostrar às pessoas que estás bonita, as pessoas vão dizer e vão apreciar que estás bonita. Mas ao mesmo tempo tu estás a pecar. Então, é isto que, portanto, os alimos opinam a respeito, portanto, deste tipo de beleza que tem a ver com este tipo de vestuário. Agora, outros acrescentam que se ela usa colante com o objetivo de ter ou ganhar o amor do seu próprio esposo, melhor ainda. Se ela põe colante, põe, como é que chama, mendi, põe batom, com o objetivo de ela ganhar cada vez mais o amor do esposo, isto até incentiva-se. Isto incentiva-se, mas não pode fazer isto com o objetivo de mostrar às pessoas, porque aí estará a violar aquilo que são as regras e as normas do Islã. E os juristas também trouxeram o aspecto relacionado com a beleza da mulher com relação ao hadith que nós acabamos de mencionar, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam, e assim como Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa a mulher, portanto, assim como o homem que pratica tatuagem, a mulher que trança mechas ou o cabelo que não pertence a ela, não estamos a falar do cabelo dela natural, mas sim trazer cabelo de uma outra mulher e ela colocar na sua cabeça. O que leva a proibir-se uma das coisas é aqui existe aquilo que se diz, você querer mudar aquilo que foi a essência da criação de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah criou Ahsan Taqwim da melhor forma, você diz que não, Allah não me criou bem. Porque aqui tinha que tatuar uma árvore, ou um escorpião, ou alguma coisa. Há quem tatua cobra, animal, ou alguma coisa. Peixe, nome, flores,
Então, eu como se estivesse, ah, lá, me criaste, mas faltou algum toquezinho assim. Se me colocasse esta tatuagem, aí eu estaria mais charmoso. Seria mais bonito. Então, por não ter colocado esta tatuagem, então eu vou colocar. Então, eu como se estivesse a desafiar Allah subhanahu wa ta'ala. Em contrapartida, enquanto essas pessoas deixam aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala criou juntamente com o ser humano e recomenda a sua remoção. Há coisas que Allah subhanahu wa ta'ala criou conosco e colocou regras e normas que nós temos que remover constantemente. Como, por exemplo, os pelos púbicos. É sunnah, faz parte do fitra, sunnah no fitra. Tirar ou rapar os pelos púbicos, os pelos das axilas, cortar as unhas, aparar os bigodes e também cabelo, quando crescer demasiadamente, cortar. Não deixar cabelo de qualquer maneira. Não deixar cabelo de qualquer maneira. Esta é a norma que Allah subhanahu wa ta'ala colocou sobre sua criatura. Então, mexer isto é permitido, mas encontra pessoas parece estar a desafiar. Deixa aquilo que é recomendável tirar e faz aquilo que é proibido. Então, quando você faz a tatuagem ou não, traz um outro cabelo trança, é como se estivesse a querer transmitir a Allah subhanahu wa ta'ala que falhou. Ele falhou. E esta qualidade não existe em Allah subhanahu wa ta'ala. Falha. Erro. Isto existe no ser humano. Mas em Allah, Allah não tem esta qualidade de falhar, ou errar, ou esquecer. Allah subhanahu wa ta'ala não se esquece, não tem esta qualidade. E temos, para terminar e darmos tempo daquelas questões que deixámos na aula passada relacionadas com este tema, temos as coisas recomendáveis para a mulher utilizar no ato da sua beleza. Existem coisas recomendáveis que a mulher, portanto, o Islã lhe dá para a sua beleza. Primeiro, لقد استحب رسول الله صلى الله عليه وسلم من زينة المرأة. O profeta Muhammad sallam mencionou e tornou recomendável dentre as coisas que a mulher pode usar na sua beleza, kuhlul ainain. Aquela, como é que chama? É surma, né? Aquele tipo de lápis. Lápis que é para pintar esta parte dos olhos. Isto é permitido no Islã e o profeta Muhammad sallam tornou, portanto, permitido e recomendável. Dá outra beleza à mulher. وَخِضَابُ الْيَدَيْنِ. E mascote. O uso de mascote é recomendável para mulher. Isso dá beleza à mulher. Pintar mendim também dá beleza na mulher. وَقِلَادَةُ الْعُنُقِ. Usar fio de ouro ou de prata, ou uma fantasia, ou algo assim. Isto é recomendável, que dá tanto a beleza na mulher. Não tem choque nenhum com Sharia. E tem hadith do profeta Muhammad sallam narrado através da Aisha radiallahu anha, onde ela diz: Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inni la'abghadu al-mar'ata alla yakuna fi 'ayniha kuhl wala fi yadiha khidab. Diz: eu fico chateado, mas não aquele chatear-se em que alguém ganha pecado, mas era uma forma de incentivar. Eu fico chateado com uma mulher que ela não coloca nos seus olhos, não pinta seus olhos com esses lápis, que eu chamo de surma, ou já tem lápis, ou ela via de akhilab, ou não coloca um mascote, ou não pinta com mendigo, alguma coisa de beleza. Com isto, o hadith estava a tentar explicar que a mulher deve observar a beleza e ornamentar-se. E ela fica mais bonita quando pinta seus olhos, quando, portanto, coloca fios ou mascote, anel, fica mais bonita e recomenda-se esta beleza na mulher, desde que esta esteja dentro do parâmetro do Sharia, desde que não passe limite. O que tem acontecido é, depois desta permissão, passa o limite através de influências. Por que que acontece? Nós só importamos e copiamos e não analisamos se este produto
ou esta forma de beleza vai de acordo com os princípios da minha religião ou não? Viola as normas do Islão ou não? Se vem de fora, pior. Se vem do Ocidente, é só consumir e não pode questionar. Mas é difícil nós exportarmos nossas culturas para lá. Não tem espaço. E nem tentamos. Basta colocar, há de vir alguma coisa só para denegrir que esta cultura não é boa. Por quê? Porque não deve ser você a exportar isto, a divulgar a sua cultura ou a sua beleza. Mas sim, deixa que eles vão escolher aquilo que lhes convém. Ah, isto aqui pelo menos é bom, isto não vale a pena. Portanto, é preciso que as nossas irmãs, as nossas mulheres, observem a beleza, mas que vá de acordo com os ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Portanto, isto é o que restava para nós acrescentarmos no que diz respeito à beleza da mulher. Tem muita coisa que tem a ver com a beleza da mulher, então não seria suficiente para abordarmos nesta aula, e outros aspectos que nós não tivemos a oportunidade de mencionar aqui. Eu acredito que com as questões poderemos passar por lá, naquilo que nós tivermos preparado, prometemos ir ver, e é para trazer com as bases mais sólidas, inshallah. Acerca do Mussiro. Mussiro, sim. É jaz? Sim, é permitido. É assim, segundo as bases da jurisprudência islâmica, tem uma fórmula que diz al-ada muhakkama, isto é, os hábitos, costumes e a cultura de um povo, ele é acomodado dentro do Islã, desde que esta cultura, este hábito, estes costumes não entrem em choque com o Sharia. Qualquer povo muçulmano ou não muçulmano, depois de abraçar o Islã numa determinada região, e lá tem cultura, tem hábito, tem costumes, mas não tem nenhum hadith que fala disto. E se este hábito, este costume, não tem nenhum choque com Sharia, a sua prática é permitida, disse Mubah, é permissível. Neste caso entra Mussir, que é um creme que é extraído através de uma planta, onde esfregam numa pedra e tira um pó branco. Depois de colocar, põe a pele macia, estica um bocado, até tira algumas borbulhas pequenas. Então, este não tem nenhum choque com o Islã. É uma cultura que também tem a ver com a beleza da mulher. E esta beleza, portanto, tem benefício. Tem benefício para esta mesma mulher. Muitas das vezes, na Zona Norte, quando a mulher está prestes a se casar, ela vai colocando aquilo no período de um mês ou duas semanas, e há mudança, portanto, da sua própria pele. Para, quer dizer, uma mudança para a pele em termos de estar macia e ela embelezar-se da melhor forma. Então não tem nenhum dispositivo de Sharia que vai contra o Mussir. Agora, Shah, o Lala. Sim. Acredito, acho que é mulher quando usa, mas há homens que usam. Sim, mulala também é um tipo de escova, não sei se chama tubérculo, é uma planta em que ela deixa, clorifica a boca, deixa uma cor na boca. Depois, para além das suas propriedades, que se diz que ela tem a capacidade de matar alguns micróbios, algumas bactérias que existem na nossa boca, tem esta vantagem. E tem uma outra vantagem na beleza da mulher, porque põe a boca, portanto, com uma certa cor. E é como se, quer dizer,
podemos puxar com batom. Há outras senhoras que colocam aquela camada ali no lábio e fica um pouco avermelhado. E dá beleza na mulher. Agora, no homem não é aconselhável usar a mulala com o objetivo de pintar os lábios. Por quê? Porque este ato, esse tipo de beleza pertence à mulher. É como se quisesses assemelhar-se a ela. Então, o que se recomenda é sempre tirar aquela parte preta que ela, tanto faz pintar o mais rápido possível e usar só o pau para aproveitar aquelas proteínas que a mulher lhe dá. Então, neste sentido, se o homem for a escovar a mulala com o objetivo de pintar seus lábios, aqui estará a violar aquilo que são normas recomendáveis de beleza do homem. Mas, se esteve a escovar o objetivo, ele teve todo cuidado, tirou, mas como o pau, a sua natureza e a sua força é essa, acabou ficando algum vestígio sem intencionar, então, neste caso, não há problema nenhum. Aquela cor também não é permanente, com o tempo desaparece. Sim, exatamente, a cor permanece, mas mesmo assim a mulher sabe que permanece, mas fica um tempinho. Agora o homem pode dizer que não, deixa-me lá colocar por lá. Há homens que têm essas orientações de, como que chama, de gays. Eles, por exemplo, lá na província de Nampula, quando é um homem que tem essas orientações, nós já vimos homens que colocavam no cílio. E outros colocavam, pintavam, porque para ele alguma orientação tinha. Sim, mas nós falamos, por exemplo, eu vi que utilizo o mulala com questão de da proteção da cárie, né? Sim, sim. Porque é contra a cárie mesmo. Exatamente. Quem disse aqui até foi o médico, por vezes. E disse: olha, o senhor deixava um produto muito bom que é contra a cárie. Ah, é aquela parte preta dele. Porque quando aquilo mastigado deixa aqui, aquilo é que mata completamente a cárie. Agora aí é diferente. Estamos a falar de alguém que foi diagnosticado ou que foi aconselhado para o assunto de combater estas cáries. Então, se você está a usar a mulala com esta intenção e tem que ser exatamente aquela parte que deixa a boca vermelha, mas a sua intenção não é esta, é para a cura que existe nisso, aí não há problema nenhum. Agora, usar com essa intenção de beleza, pintar a boca para parecer uma mulher, aí já estará a contrariar os princípios da lei. Exatamente. Então, se são essas propriedades medicinais, é recomendável. Então, aqui há uma força maior que leva com que use esta mulala. Mas se for com o objetivo, portanto, de pintar a boca para assemelhar-se à mulher, aí, nessa situação, é haram, é proibido. Acrescentando nisso, essa parte, eu lembro perfeitamente, por exemplo, tinha um falsito que antes de fazer o portanto, antes de quebrar o jejum, eu tinha por hábito, portanto, de limpar os dentes, que é para quebrar o jejum. Havia uma divergência entre as pessoas, que não, você tem que quebrar o jejum com aquele hábito que você tem para depois limpar a boca, fazer isso. Se não, eu não vou comer, porque a minha boca tem neste momento. Fica, durante o dia fica com fome, está mal, aí não tem que limpar os dentes. Ele fazia sempre isso, não? Sim, é assim. Em ibada, na adoração, nós devemos saber que temos um grande inimigo, que é o Shaitan. Sempre que a gente esforça-se na prática daquilo que satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala, em contrapartida, o Shaitan usa suas táticas, que é para eu estar a perder as vantagens ou os valores de Sunnah. Isso começa aos poucos até eu perder aquela vontade de praticar o Sunnah. Logo ele incute na nossa mente que comer assim mesmo, com a boca toda ela assim, não fica bem. Logo a pessoa começa a não se sentir à vontade. O Shaitan já sussurrou, não fica bem. Então é sempre bom a pessoa irem aconselhando através de Sunnah e do Coran, que Allah diz que este mau hálito, este mal-estar que você sente em jejum, perante Allah subhanahu wa ta'ala, isto é mais válido que o perfume de misc.
É isto que faz com que você ganhe a recompensa deste jejum. Então, até a pessoa, portanto, aceitar isto que é sunna. Então, não digamos que depois de escovar e quebrar o jejum, o seu jejum entra em causa. Não entra em causa nenhuma, mas apenas contrariou o princípio de sunna e nós temos como missão recordar os nossos irmãos e exortarmos a eles a praticar aquilo que o sunna, portanto, nos recomenda. Agora, há uma questão que tem surgido. Nós falamos do hadith onde menciona que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa aquelas pessoas que fazem tatuagem. Acontece que existe alguém muçulmano, não sabia que isto é proibido, ou não, não era muçulmano, mas ele fez tatuagem. Então, qual é a situação deste indivíduo depois de se aperceber ou tomar conhecimento que isto é proibido no Islã? Aqui, se na verdade este que era muçulmano não sabia, não lhe chegou esta informação, e ele arrepende-se na totalidade daquilo que ocorreu, o que se espera de Allah subhanahu wa ta'ala é perdão a esta mesma pessoa. Mas aquele que pratica depois do conhecimento e não se arrepende, este já é que terá problemas perante Allah subhanahu wa ta'ala, porque este tem a sua maldição. Ou aquele que ficou muçulmano, mas antes levava uma vida em que aquilo era permitido, era uma coisa normal, aí já, portanto, não há problema nenhum, porque fez na altura do Jahiliya, isto é, que ele não sabia as normas do Islã. E quando é assim, afallahu amma salaf, Allah subhanahu wa ta'ala perdoa a pessoa que praticar algo antes do Islã, depois de entrar no Islã, aquilo fica perdoado. Da mesma forma, alguém que fez, depois de se arrepender, Allah subhanahu wa ta'ala também o perdoa. E tem aqueles, depois de abraçar o Islã, fazem de tudo, tanto para fazer uma operação, para remover ou pelo menos diminuir. Nós tínhamos alguns colegas jamaicanos abraçaram o Islã e Allah subhanahu wa ta'ala lhes deu a oportunidade de ter uma bolsa de estudo na Universidade de Medina. Eles, quando entraram lá, entraram com tatuagens. Não uma tatuagem pequena, em todo lado era tatuagem. Então, depois de um tempo, ouvi aquele homem com ligadura. Então eu perguntava, mas o que é que se passa? Caíste? E sobre isso, que não. Estava a remover as tatuagens, que eu não me sentia bem. Apesar de ser dito que foi na altura que eu não era muçulmano, mas eu não me sentia bem. Porque, pronto, pior neste ambiente do din, neste país do din, cada um parava, olhava para mim, então eu não me sentia bem, preferi. Portanto, eu prefiro. Eu ia fazer uma cirurgia, por mais que o corpo esteja de uma forma, não é aquela, mas eu sentir-me à vontade, portanto, neste din. Acaso conheci um senhor que ele tinha tatuagem, Allah, aqui no ombro, aqui, né? Qual é a situação dele? E muçulmano? Sim, no Islã, tudo que é proibido, tudo que é haram em qualquer circunstância. O que significa? Você não vai ouvir o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diz que Allah amaldiçoa aquela pessoa que tatua o seu corpo, e tu dizes que não. Nós sabemos que o zikr, ou elevar o nome de Allah, é a coisa mais recomendável. O próprio Quran diz que nós temos que elevar constantemente o nome de Allah subhanahu wa ta'ala, glorificarmos. Por razão pela qual nós temos visto alguns quadros, colocamos em nossas casas, nas mesquitas, as pessoas têm a intenção de glorificar o nome de Allah. Quem vê consegue ver Allah, existe o Criador, e você logo vai tatuar ou na sua testa ou põe aqui Allah. Então, esta glorificação vai contra os princípios do Sharia. Está a violar as normas de Allah. Então, isto porque, porque você está a fazer algo que é proibido. Está a escrever o nome de Allah no lugar impróprio ou da maneira imprópria. Portanto, fazendo tatuagem no nome de Allah.
ou diz eu amo Allah, escreve nessas palavras. Se tu amasses Allah subhanahu wa ta'ala, não irias fazer essa tatuagem, porque é ele que amaldiçoa, você que escreveu que ama ele. Então, neste caso, a pessoa deve se arrepender desta prática, arrepender-se por completo, não é aquele arrependimento só para mostrar aqui depois. O coração tem que estar limpo, isento de quê? De ter aquela vontade, aquele amor por aquilo que a pessoa fez. Tanto a tatuagem é amaldiçoada a sua prática, seja escrevendo o nome de Allah no seu ombro, na sua testa ou não. Tudo é proibido. Extensão para ganhar, atrair o marido. Isso não é permitido. Nós estivemos a falar da colante. Tem aquelas belezas em que fora a mulher não pode tirar. Mas para o seu esposo, ela pode. Então demos exemplo de colantes. Calções pequeninos, saias pequenas. Geralmente nós assistimos no nosso dia a dia. Isto, mulher usar fora. A pessoa tem que estar bonita. É roupa de verão. Opa, ela de colantes arrasa. São os termos que têm sido usados. Mas para fora ela é proibida, é haram. É aquele tipo de grupo que o professor Salah diz que ele não teve oportunidade de ver, e são habitantes de Jahannam. Está vestida, mas ao mesmo tempo está nua. Então, se ela usar a colante para seu esposo dentro do seu quarto, esta beleza aqui, para ganhar o amor, cativar cada vez mais seu esposo, neste caso é permitido. Então, colante em si é haram. A forma em que a mulher for a utilizar, se usar fora, no seio das pessoas estranhas, isto é haram. Se usar para o seu esposo, não há problema nenhum. Agora, tá, questionava de uma mulher que tem defeito. Tem um tipo de cabelo que, por exemplo, ela usa assim e não vê nenhum defeito aqui. Dizia que a mulher tem defeito. Uma mulher tem defeito na cabeça dela, ou careca, ou alguma coisa, ou uma cicatriz. Então, neste caso, nós dizemos que há um hadith do profeta Muhammad sallam que permite com que o crente, seja ele homem ou mulher, esconda seus defeitos. Esta é a recomendação do profeta Muhammad sallam. A prova é que o sahaba que esteve na batalha de Uhud, então, naquele confronto, a espada arrasou uma parte do seu nariz. E para quem via, dava uma má impressão. E todo mundo, quer dizer, reparava neles que olha o nariz dele. E isso criava um desconforto neste sahaba, porque todo mundo olhava, olha para ele, olha para ele. Então o profeta Muhammad sallam fez com que ele disse para ele arranjar um nariz de postiço, que ele colocava lá, que era para não chamar a atenção, portanto, daquele seu defeito. E a partir daí o profeta Muhammad sallam permitiu qualquer ser humano, crente, muçulmano, que tiver defeito no seu corpo, pode arranjar maneira de esconder este defeito. Por exemplo, ela tem careca. Por uma eventualidade, ou teve um acidente, ou nasceu com esse defeito. Então, ela pode usar a peruca. É permitido usar a peruca para esconder este defeito. Peruca, ela já tem coisas próprias onde ela coloca e usa. Agora, o asl que diz ligar cabelo de uma outra pessoa com o seu cabelo, isto aqui é proibido. Então, ela usa a peruca que já está toda ela preparada e coloca, aí sim é permitido, porque está a esconder, portanto, o quê? Aquele seu defeito. Da mesma forma, há próteses. Pessoas que têm problema do pé ou de perna colocam próteses. Esta é uma forma também de esconder o defeito e não só ganhar, portanto, a utilidade que não consegue fazer devido a esta deficiência. Há pessoas que foram amputadas numa perna, mas com a prótese eles conseguem fazer suas atividades minimamente, aquilo que não pode fazer sem a prótese. Então, nesta situação, segundo o estudo contemporâneo dos juristas, é permitido, porque esta prótese facilita a vida, portanto, desta pessoa, diferentemente se ela não tiver tanto a prótese, tem dificuldade de praticar algumas ações ou alguns trabalhos. Então, neste caso, é permitido a mulher que tiver defeito usar a peruca. Então, ela não está a usar como uma beleza,
aí já é diferente alguém, não tem defeito nenhum. Ela tem seu cabelo natural, mas pronto, já aquela peruca é nova, é bonita, vem disso e traz um cabelo feito desta forma, eu gosto e eu vou colocar. Aí já quem vê, parece que é cabelo dela. É isso que o hadith mencionou, que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoa este tipo de pessoa. Neste caso, para aquelas mulheres em que, por exemplo, a questão da ameixa, ela diz que tem que colocar ameixa para evitar que o cabelo caia. Enquadra-se também nesse aspecto? O cabelo cai por causa de quê? Quer dizer, tem receio que o cabelo esteja a cair ou porque tem receio que o cabelo não cresça como deve ser. Então, a condição de o cabelo voltar a crescer como deve ser... Então, este crescimento deve ser, como deve ser, é onde se tem que fazer análise profunda. Porque nós sabemos que na mulher ela considera muito o seu cabelo, valoriza tanto devido a esta beleza que Allah subhanahu wa ta'ala deu no cabelo. Por isso, a mulher, para organizar, cortar o cabelo dela, tem que ter um motivo forte. Então, se ela diz, tenho que usar mecha porque o meu cabelo vai cair, acho que vai cair demais, porque aquela mecha puxa até facilita o processo. Aí já estarei a contrariar aquilo que ela está a dizer. Agora, se é um problema de saúde que ela tem, é preciso ser diagnosticado. Não é ela fazer diagnóstico sozinha quando não é especialista e chegar a uma conclusão para, portanto, conseguir praticar aquilo que o Islam proíbe. Nestas condições, e não só, se o cabelo dela está a sofrer queda, não é com a mecha que vai melhorar. Agora, dizer se o cabelo dela não está a nascer bem, é aqui onde entra a situação. Ou não gostou do cabelo dela, acha que Allah subhanahu wa ta'ala não lhe criou bem, por isso cria esta artimanha de trançar com outro cabelo que é haram. Agora, se é defeito mesmo, defeito do cabelo, e quando alguém ver, nota que isto é defeito, nestas condições ela pode usar a peruca, mas não extensão mecha, porque isto é o aço, está a ligar, é isto que o hadith está a mencionar. Aquela questão, por exemplo, das senhoras que estavam de cancro e a quimioterapia faz cair o cabelo. Sim, essa é uma força maior. É nesta situação em que ela fica defeituosa. Aí pode usar a peruca. Aí ela pode usar a peruca para estar a esconder um defeito. Nesta situação é permitido. Bom, mas aquela peruca é lavada, não? Por exemplo, a mulher quer ir para o gym, por exemplo, pode tem que lavar aqui. Aí já depende do tipo de peruca que nós conhecemos. Ah, está referindo que se é obrigatório lavar? Sim, sim. Não, aquilo é uma coisa extra que sai fora. Aquilo é uma coisa que se tira e se usa. Então, se está num estado de impureza maior ou necessita de banho, deve tirar. Agora, se o fabricante fez algo que você pode tomar banho com ele, aí não há problema nenhum. Mas desde que o banho seja abrangente naqueles moldes que o Islam define, não há problema nenhum. Agora, não vai dizer que não, como se eu tomar banho, obrigatoriamente devo lavar. Aí tem que ver se o lavar desta peruca é correto, estraga ou não estraga. Inshallah, nós terminamos por aqui e prometemos as questões que colocaram, que tem a ver com hemofrodita e outra questão que tem a ver com pelos de porco. Para fazer escova, carteira, se é permitido. Inshallah, nós traremos os subsídios na próxima aula, as bases legais que têm a ver com este tópico, inshallah.